O ator Marcus Aror ficou muito conhecido por interpretar o temido vilão Dolor no filme Imbatível 3. Porém, você sabe o que aconteceu com ele. Nesse vídeo eu vou te contar isso. Marco nasceu no Chile no dia 10 de julho de 1978. Ainda muito jovem, ele começou a praticar artes marciais. E hoje em dia, ele é faixa preta em judô e aikido. Ele começou sua carreira fazendo filmes de baixo orçamento, mas foi ficando mais conhecido por seu trabalho como dublê. No entanto, Marco se destacou em 2010, onde ele viveu o personagem Dolor em Imbatível 3. Depois desse filme, ele participou de várias séries, filmes e alguns programas de televisão. Aliás, ele vai participar de John Wick 4, que será lançado em 2023.